qual é o principal benefício da gente fazer um espacate depois de adulto? Por que que esse tema ele é interessante? Porque muitas vezes a gente olha e fala assim: ah, mas será mesmo que eu preciso fazer um espacate, né? Será que eu preciso trabalhar a minha flexibilidade a esse ponto, né? Fazer alongamentos para chegar nesse ponto? Será que realmente para mim isso é importante? E uma coisa interessante é que muitas vezes as pessoas acham que fazer um espacate, né, uma abertura frontal, que é quando você põe uma perna para frente, uma perna para trás, as pessoas acham que isso é algo muito difícil, que leva muito tempo. E a verdade é que não é bem por aí. Por quê? Eu tenho alunos hoje que conseguem fazer um espacate, chegar no espacate em 8 semanas. Então, não é algo tão difícil. Mas existem algumas coisas que a gente precisa fazer para isso se tornar possível. Muitas vezes parece que é difícil porque a gente está, seguindo a receita errada, vamos dizer assim. Sabe quando a gente tenta fazer um prato diferente e você começa a seguir uma receita, o prato lá sempre parece que nunca fica do jeito que é para ficar, né? E aí você muda a receita, aí pronto. Nossa, virou, já virou outra cozinheira, outro cozinheiro. É basicamente isso que acontece com a nossa flexibilidade. A gente está muito acostumado a fazer alongamento de uma determinada maneira. E quando a gente muda essa maneira de fazer, é como se a gente tivesse mudado a receita e aí tudo se torna mais fácil. Primeira coisa, o que é de fato um espacate, né? O espacate é quando a gente consegue levar a perna da frente, o calcanhar da perna que vai para frente na direção do quadril com o joelho esticado. E o calcanhar da perna que vai para trás na direção do quadril com o joelho esticado. Então a gente faz aquela abertura zeradinha. Só que qual é a questão? Uma perna está para frente e a outra perna está para trás. O espacate ou abertura frontal, ele é totalmente diferente daquela abertura lateral, onde as pernas vêm para a lateral do nosso tronco. E é importante a gente entender isso porque, na minha percepção, é muito mais importante a gente conseguir zerar um espacate do que zerar uma abertura lateral, uma abertura de segunda. Como benefício mesmo para o nosso dia a dia, é muito mais importante você zerar um espacate do que você zerar uma abertura lateral. Por que que eu digo isso? Porque no seu dia a dia, pegar um objeto no chão, a gente normalmente faz isso para frente, né? Abaixar, a gente normalmente faz isso para frente. Para as nossas funções, amarrar um sapato, a gente faz isso para frente. Para as nossas funções gerais no dia a dia, a gente faz esse movimento de inclinar o tronco para frente. Então, se eu desenvolvo um espacate, por exemplo, eu acabo desenvolvendo uma flexibilidade muito melhor para fazer esses movimentos no meu dia a dia, que é essa inclinação do tronco para frente. Agora, a abertura de segunda, a abertura lateral, ela já é mais específica para algum tipo de atividade que eu queira fazer. Por exemplo, faço balé e quero fazer um salto de segunda. Ok, faço dança e quero fazer um salto no ar com as pernas laterais. Tá tudo bem, então aí você vai precisar realmente zerar essa abertura lateral. Quero fazer um développé com a perna lacecon, vai ter que zerar essa abertura lateral. Que é o meu chute, ele vem ao lado. Ok. Verifique se ele vai ao lado mesmo, ou se você chuta ao lado e gira o tronco. Porque se você gira o tronco, chutei ao lado e girei o tronco para outro lado, na verdade minha perna está atrás do meu tronco agora. Então é um espacate, não é uma abertura de segunda. E muitas vezes a gente se ilude achando que o que eu preciso é essa abertura lateral, essa abertura de segunda, em que as pernas vêm para a minha lateral do tronco. Então, só observe isso. Aqui hoje eu vou falar para você por que eu acho que a maior parte das pessoas deveriam zerar o espacate, independente se fazem uma atividade física ou não. Para que de fato serve o espacate? Você já parou para pensar nisso? Então eu já sei que o espacate é quando tem uma perna para frente e uma perna para trás, mas para que raios serve isso? Primeiro ponto, ele pode servir como uma postura mesmo, de você querer fazer esse movimento, ter uma perna para frente e uma perna para trás. Então, quem faz né, dança, artes marciais, quem faz yoga, às vezes tem alguma postura ali que você quer fazer que tem esse desenho. Só que por trás de você conseguir fazer esse desenho, existe o aumento da flexibilidade para isso.
Pensa comigo, quem consegue fazer um espacate tem uma flexibilidade de pernas tão elevada, chegando no ápice da flexibilidade que ela pode desenvolver, que ela tem facilidade para fazer qualquer coisa. Relacionada a uma perna à frente e uma perna atrás, ela vai ter facilidade para fazer qualquer coisa. O que que poderia ser relacionado? Desde pegar um objeto no chão, pôr a mão no pé, até dar um chute, né? Então, às vezes, dependendo da atividade que a gente faz. E o que que é interessante disso? É a gente entender que o espacate, ele é uma consequência de eu aumentar a minha flexibilidade. Só que aumentar a minha flexibilidade, ele vai trazer para mim, além de um músculo mais flexível, ele traz para mim mais mobilidade no meu quadril. O meu quadril, os movimentos do quadril, eles ficam mais molinhos. Por quê? Porque eu trabalhei aquela articulação para conseguir levar minha perna no espacate. Então, quando a gente pensa em zerar um espacate, não pense só na fotografia, mas pense em tudo que eu vou conseguir fazer a partir do momento que esse espacate estiver acontecendo. Porque eu vou ter trabalhado desde a mobilidade do meu quadril até a flexibilidade do meu músculo. E quando eu tenho um músculo flexível, um quadril mais molinho, mais fácil de se mover, eu consigo ter mais movimentos mais livres. Além disso, se você trabalhar, aumentar a sua flexibilidade de pernas, ao ponto de zerar a sua abertura, você tem uma grande chance de diminuir dor na região lombar. E é dor relacionada à postura do dia a dia, não é aquela dor, ah, eu tenho uma hérnia de disco e ela né, ela provoca essa lombalgia. Não, eu chego no final do dia, nossa, tô com muita dor aqui na região lombar no final do dia. Por quê? Por conta de estresse mesmo da musculatura ali, por conta de sobrecarga. Quando a gente trabalha a flexibilidade de pernas, é inevitável, quando a gente está trabalhando flexibilidade para espacate, a gente acaba trabalhando o final ali da nossa coluna, nossa região lombar e a nossa região sacral também. E isso promove um alívio dessas dores. Então, é muito comum as pessoas, quando começam a fazer treinamento para zerar espacate, relatarem ali na primeira, segunda semana, o quanto já conseguiram diminuir a lombalgia, conseguiram diminuir esse desconforto na região lombar. Além disso, a gente começa a trabalhar essa flexibilidade, vai aumentando a nossa flexibilidade, a gente começa a aumentar nossa qualidade de vida. Por quê? Conforme eu trabalho alongamento e tudo mais, eu melhoro minha qualidade de sono, eu acabo conseguindo realizar minhas atividades do dia a dia com mais facilidade. Então, a gente sempre fica pensando, né? Poxa vida, não, eu quero o desenho do espacate, eu quero o desenho do espacate. Só que a gente esquece todos os benefícios que vêm com isso. E às vezes a gente olha e fala assim: ah, eu acho que eu nem preciso de um espacate. Tá tudo bem, mas talvez você precise dos benefícios que o espacate vai te trazer. E aí, esses benefícios, o mais legal disso é que a gente não colhe esses benefícios só quando eu chego no espacate. A gente colhe no processo. O que que eu quero dizer? Quando você começa a treinar, quando você começa a fazer um treino específico para zerar um espacate, você inicia aquele processo de alongamento diário, né? Tem uma frequência ali diário, intervalado, enfim, mas você inicia aquele processo de fazer o que você precisa fazer para chegar no seu espacate, você já começa a colher os frutos disso. Você já começa a sentir esse alívio na região lombar, você já começa a sentir que seus músculos estão ficando mais flexíveis, que a sua articulação está ficando mais molinha, que está mais fácil para se colocar na posição dos alongamentos. Tá vendo? Eu não cheguei a zerar o espacate, mas eu já começo a perceber outros benefícios. E aí, a gente continua seguindo nesse caminho até eu conseguir chegar na abertura zerada, que é o ponto mais alto ali. É de flexibilidade. Ah, dá para eu chegar, dá para eu aumentar um pouco mais ainda e chegar na abertura negativada? Dá, mas como qualidade de vida, cara, o espacate ele já é o suficiente para você ter muita qualidade de vida.